E aí, Brunão? Aí, meu mano. Boa pra nós, cachorro. Da hora, suave. E aí, tá tranquilo? E aí, cachorro, da hora? Suave. E aí? Suave? Caralho, mó tempo que eu não te vejo, parceiro. Saudade. Tava comigo ontem, cara. Tô ligado, né? E aí? Comprar uma sopinha aí, sair chefucho. Hoje eu quero uns relógios. Cola. Explica aí, Salvador. O que aconteceu no vídeo lá do pessoal que mais gastou na loja, mano? Ah, mano, os caras colocou lá. Lista dos caras que passou e gastou mais na Tatuapé Conceito. Não sei quem gastou tantos, não sei quem. Aí chegou minha vez, os caras colocou meu nome junto com o Rian. O Rian não comprou nada no dia, viado. Comprei tudo. Os caras colocou lá, Salvador aí, Rian SB. Para, caralho. Ô, pai, sobe o voucher. Os caras nem dão atenção de nós, mano. E esse aqui, cuzão? Esse Jordan tem 40? Esse aqui, será, viado? Você gostou, né, dos Jordan? Eu gosto, viado. Acredita. Nós que fez o amizade, Jordan, eu nunca tinha usado, hein? É verdade. Falei, pai, pode pá que o bagulho é estilo, mano. Não curtia. Deixa eu ver se tem 40 do Jordan. Acho que eu não vou levar esse Sorayama aqui não, velho. Eu vou pegar um relógio aqui. Vou colocar em breve. Você não gostou, pai? Hã? Você não gostou? Não, gostar eu gostei, mas dava um show pra você me pra caralho também, né? Você que sabe, pai. Mas é o Sorayama também é diferente, né? Será que vai ficar bonito pelo menos em mim? Eu tô aquele hit, vou de Sorayama, eu vou pro Mizuno, avisar pro Bruno. Ah, essa é a sua? Eu vi aquela assim também. É, que o... Let's go? Não, aqui o Lip lançou lá também. Qual? Aquela que sai, voo de 4 nó lá, polo da Lacoste. Aí o Lip fala, né? Mizuno Sorayama. E aí, Mari? Tá suave, Jóia? E a Milena, você tem trovado ela bastante? Todo dia. Todo dia? Da hora, cara. Eu tava com ela. Você tem que ir lá em casa lá, fazer um churrasco lá. Ela fica sem graça, acho que falar pra você alguma coisa. Eu falo pra ela vir direto, ela não dá atenção, é logo amiga da minha irmã, coisa. Sério? Cara, é da hora. Aí, ó, influenciador, né? Cadê o seu relógio? O relógio chegou uns novos, mano. Caralho, peguei o bonézão lá da Disney. Ah, no 72 você vai entrar, né? Não tenho sorte, você não chama nós? Não, você já tá convidado. Ô, não já, tenho pô. sorte com o relógio, viado. Peguei aquele lá, aí você viu lá a notícia que eu caí de moto? Tava lá o coelho no pulso todo, velho. Eita, mano. O da Diesel, o dourado. Sei. Só que eu peguei aqui também, eu peguei Foi esse pro saco outro. já. Falou tudo aqui assim, ó. Ah, o Brisa tava usando esse dia, eu vi o Brisa. Tá com ele. Tá? Aham. Ele tá ali fora com o cigarro. É, tá, o parceiro quer saber de nada. Mas ralou tudo aqui, zoou. Acho que os caras já pegou o bagulho já. Já colocou no braço. O Brisa gosta, né? Ele já foi o relógio pra cá. Ó, esse daqui é picadilha, cuzão. Esse é lindão, irmão. Dourado, né, viado? Esse é lindão. É, dourado. É 2.200. 2.200 esse só. 2.200? Não, vou levar ele. E esses ice aí, seu? A caixinha do bagulho. Esse aí é prata Não, mesmo, tô mano. ligado, esse aí é tudo isso aqui, né? Esse é pique Rolex, né, mano? É tantos, então? Esse aí não, é. Esse aí tá 2.520, mano. Então é tão caro. Isso aqui é chute, hein, viado? Tá certinho já, né? Isso aqui não é de chefe não, cuzão? Porra.
Vou levar esse aí. É bonitão. Ou esse aqui. Os dois é louco, Olha mano. lá o relógio, cadê? Qual que é mais pá? Aí, ó. Ficou. Tá vendo? Mas não quebrou, acredito, Mas só deu uma... todo, filho. Esse aqui é só trocar o vidro, cara. Ó a mão como ficou, imagina o relógio, filho. É porque esse vídeo aqui é Zafira, não é? Mas você vê como o relógio foi monstro. bom, o relógio foi Aí, ó, Não, família. o Os relógio em vídeos si nem não dá o arranhou. vídeo, viado. Que Ele zoou saiu foi o ralando, ele vidro. saiu batendo no acho, chão que e ralando, acho viado. que se não fosse o relógio tinha explodido a mão dele, velho. Olha a mão como ficou. É isso mesmo, porque se for ver aqui, ralou, como? E o relógio ainda deu uma segurada. Que ficou tudo na carne viva, velho. Agora que tá suave, agora já era, agora cicatrizou. O bicho já, no outro dia já tava dando de moto já. É. Com a mão fachada. Então, achei foda a Qual resposta. dos dois? Ou os dois? Irmão, esse daqui. Não, né? Se eu for levar os dois, eu levo um. Tenho que levar um dourado, né? E tem esse aqui também, ó. Mesmo estilo dele. Mas eu tenho um da mesma cor, só que da Lacoste. A resposta que você deu pro mano lá. O mané, o Salvador, duvido você vir É. aqui na quebrada aqui. Cusão, na minha quebrada os caras tá pegando todo mundo de cacete, Aí viado. você falou, eu te desafio você a vir aqui, vencer na vida, Trabalhar, O comprar. cara também, ele que hype em cima de você, ele se Que fudeu, os mano. mídia, viado. Nós não, ó, grava aí bem aí, ó. Nós não desmerece ninguém, nós não se cresce em ninguém em cima do que nós tem, mano. Que isso aí é passageiro. Agora quer tirar nós? Nós não tira ninguém, agora quer tirar nós, filho. É não, cuzão? Nós não tira ninguém, aí vai tirar nós. Esse pretinho aqui é bala, irmão. Esse é chute. Aí é chute, tá? Ele é chucro mesmo, hein? Esse é Ele é chute. quanto? 3.200, ele é já até mais caro. Eu vou levar os três. Esses três aí? Tudo bem que esses três aqui é Armani, né? Sim. Os três. É diferente, né? Cada um modelo. É. É um modelo isso mesmo. Exato, mano. Ah, pô, esse pretinho aí você roubou a cena, né? Pra não, esse pretinho aí. Não, aí já coloca esse relógio pretinho, já coloca o aqui já era meu. Versace, já coloca a Balmainzinha, já era, filho. Entendeu? Aí, ó. Já fui logo nas Ice. Acredita que é de vilão. Da hora pra você fazer com aquele kit preto, todo preto, você usar Ice, aí fica louco. E também nas kit artistas, branco né, não fica porra? da hora. Esses bagulho é diferente, né? O kit branco eu não acho tão da hora, tá ligado? É, rapaziada, quem tá aí, ó. Falou, mano, você acha que eu vou levar um tênis de 12 mil? Eu falei, parceiro, põe no pé, prova, você vai ver, mano. Não, da outra vez que eu vim, eu falei pra ele, né? Ah, vou pagar 12 mil no tênis. Aí eu fiquei, juro você, eu fiquei pensando, falei, eu vou voltar lá, vou buscar o tênis de 12. Você dormiu com o bagulho pensando, eu falei, cara, já ele cheguei colocou aqui no já pé. falando, cadê aquele tênis Ele lá? falou, mano, eu não vou levar dessa vez que eu vou levar vários kits. Ele não levou da outra vez que ele levou vários kits. Hoje ele voltou pra pegar o tênis, rapaziada. Aí, ó. Versace, tá bom? Vou deixar logo a enquete aí, rapaziada. Qual que vocês acham que ele vai levar? Preto ou azul? Vamos ver, vamos ver. Eu tava para no acessório aqui, o tizinho ali, Versace, filho, tá ligado? Aí ela mija. E eu mando ela olhar ainda, eu falo, amiga, pode checar aqui a etiqueta, vê aí, se é para lá, essa é original. É igual aquele dia lá, ô, pai, você com o Jordan. Mas igual essa aqui, ó. Ele tava com o Jordan, as meninas, nossa, que tênis é esse? As meninas perguntando, que tênis é esse aí? Aí você, parça, que só tem 4 no Brasil, roncando. Pesquisa no Google preço, pesquisa no Google preço, amiga, pesquisa lá. Ela passada. Vai gostar. Você vai gostar. Mas é que a branca, eu tenho, você é louco, mal medo de manchar uma camiseta dessa aí, né? Suja, mano. Pode ser o rosa então, pai. Não pegar esse. Essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui vai combinar, não vai não? Mano, não Foda é que é azul escuro, né, Irmão, mano? rosa é. Mas aí é azul escura também, né? É, não é Não é preto, preta, mano. tinha que ter uma preta, velho. Misturar Balmain com Versace não combina não, né? Mano, Agredir se na você moda. colocar. Não, pai, se você colocar a cor da hora que vai combinar com o boot, Aqui, ó, cor da hora. Essa aí é de paco, não. você é louco, tem nada a ver, pai. Quanto que é onda? Só não pode misturar Tommy Lacoste e Nike Adidas, mano. Balmain é muito mais caro do que Versace? O Versace Igual o mesmo é barato, pai. Versace muito caro. Versace é mais caro. Vou roncar na balada com uma dessa aí, filho. Pior que eu nem saio de casa. Seria pra Na hora que eu ela tem uns gasolina. brilhos, mano, vai ficar pesado. Nossa, parece que o Balmain já veste melhor, né?
É, viado. Você fica pique mais bonito, né, cuzão? Caralho. Né? Correntinha é ouro, tá bom? Não é banhada não, acredita. Deixa eu abrir isso aí pra você. Não, mas aqui Tua picota. Sério. Já tá na passada aí, ó. Calça preta. Nossa, é o boss também. É chique. Aqui mesmo, se for ver, eu já tô misturando tudo as marcas. Dizer que o bagulho eu já tô agredindo, né, mano? Ó, o tênis é versátil, calça Hugo Boss, camiseta Balmain, relógio Armani, boné diesel. Mas as também, eu tô de Armani, Balenciaga e calça da Negrinha, Não cara. tem problema, né? Você é louco, só você É a combinar cor, né? as cores, pai, ó. Igual você tá Camiseta suave. vermelha, boot vermelho, já era. Ensina pra ele a regra aí, Bruno. Fala pra regra aí. A regra é clara, rapaziada. Só não pode misturar Tommy Lacoste, Nike Adidas. O resto, tá ligado. Já era. E aí, pegou o professor? Se ele tá falando, eu misturo, cuzão. Eu tô nem aí. O que não pode, viado, é você misturar tênis da Versace com o boné da Quicksilver, aí com bermuda da Ciclone, agora de resto, fio, tá misturando Versace com o Balmain, tá ruim? Ai, calica. Ai, caralho. Mas isso aí você não levou um desse aí já? Levei, não tenho mais não. Perdeu? Não era nem desse também, de qualquer forma. O que aconteceu aquele lá? Sumiu com o tempo. Deixa eu ver se eu deve ter esquecido em algum lugar. Mudanças, essas paradas. Mas primeiro, lembra que eu tinha falado pra você que tinha entrado água? Lembra? Sim, sim. Lembra de um que eu tinha da bagueira de couro? Da fibra de couro, da fita de couro? É, marrom, que era dourado? É a mesma marca, mesmo estilo. Mas essa aqui é Lamborghini? É. Puta, Lembra desse lembrei, cara, que você vê que a primeira vez que você Até comprou, entrou água e eu gostei do relógio. Vou de 4 mola, polo da Lacoste. Essa aí os caras andou, né, viado? O que você achou, pai, desse aqui? Vou levar. Vamos lá ver quanto que ficou ali até agora, cuzão? Mas é porque, igual eu falei, eu tô mal quando você postar nada, velho. Esses dias tudo que eu tô no Guarujá, eu fico 5 dias sem postar história, sério. Então hoje eu já acordei postando, o pessoal já vai acompanhando. Pô, o Salvador tá Mas tem sumidão. que postar todo O dia. pessoal já não, mas às vezes eu faço propósito, né? Às vezes eu tô vivendo, pato loucão, pum. Aí eu fico 1, 2 dias, mas eu sei que quando eu voltar já volta forte, viado. Porque as pessoas sentem falta, o pessoal me acompanha muito, viu? O pessoal gosta. É isso mesmo? Sabe por quê? Porque a brisa do meu público, velho, é que o que eles gostam ali no meu Instagram é eu. Não é o conteúdo que eu gero, é eu, tá ligado? É as paradas que eu falo, merda, é bom dia, pá, me paga quem tá devendo. Então nunca acaba conteúdo, viado. Se tiver eu, tem conteúdo, viado. Tia, arrumei uma namorada nova já, tia. Já tô com 3. Só que eu só tô gostando de uma das 3. Prejuízo, homem. Não, tia. Com 3. Ah, não, esses homens estão Mas nós demais. temos que viver vida de artista. Nada tia. de vida. Ah, agora vida de artista tem que ser malandro? Ah, tô contando aqui pra tia que ela perguntou se eu ainda tô sofrendo de amor. Falei pra ela que eu arrumei 3 namoradas. Mas eu tô gostando só uma das 3, tia. Então descarta as outras duas e fica com a que você gosta. Mas e o meu medo é que eu gosto de descartar as outras duas pra ficar com ela e ela descartar eu pra ficar com o outro. E aí, tia? Qual conselho você dá, tia? Você tem que confiar em você, porque se ela não gosta de você, já larga de vez. É isso mesmo, tia. Falou tudo. Ó, fala. Mas é melhor prevenir. Qual conselho da tia? Não, é verdade. Não, mas eu falo brincando, tia. Você tem que ter certeza que ela gosta de você. Então larga as outras duas e fica com ela. A próxima vez que você vier aqui, Peguei os conselhos amorosos. Não, que eu não vou falar na câmera ali, né, tia? Que nós já fez a pior, mas tô zoando, tia. Tô com 3 namoradas. Tô suave, tia. Tô focando no trabalho. se ele tá falando que tá focando no trabalho, isso é muito bom.
Tá gravando aí? Aí, rapaziada. Aqui fica falando que é marketing Vamos no aqui, ó. cheque. Nós vai mostrar aqui ao vivo, ó. Vamos ver se vai Passar o cantar. cheque. Aproximação? Ixi, olha lá. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. No outro dia o Bruno me expôs, falou que meu cartão não passou. Toma aí, não ó. passou. Toma aí. Eita! Ó, ó, ó. Tá louco? Só Toma aí. porque eu te zoei aquele dia que não passou, Já era. hoje não tem como, 30 contos. Você já ouviu aí, MC Orelha? Já pega, nós não precisar de crédito. Nós pagar tudo à vista, é com Lacoste, é peça da Oca. Que isso, É tudo. sensato, é sensato. Vai voltar de ré, não adianta ligar por mão. Eu mesmo conduzo a minha fé, eu mesmo seguro. Esse aqui tá com 600. Falei pra você que o bagulho roncava, você não acreditou? Falei pra você que roncava, você não acreditou? E o cordão de ouro vale 1 milha. E o Zé Povinho fica bravo porque eu tô na mídia. E se for pra parar e pensar do tempo das antigas, que eu vendia pano de chão pra comprar comida. Hoje não falta R$1 pra minha família. Obrigado minha mãezinha por acreditar. Em cada luta que eu lutei foi pra me chegar. E quem não me queria lá em cima hoje vai chorar. Cheguei na nota e tá.